Olá, pessoal! Estamos aqui para convidar vocês para mergulhar com a gente no universo feminino das letras de Chico Buarque de Holanda. É um espetáculo cênico musical que está em cartaz há mais de 10 anos, aclamado pela crítica, presente em vários festivais em Goiás e fora de Goiás, esteve em cartaz no Canal Brasil, inclusive comemorando o aniversário de 70 anos de Chico Buarque de Holanda. O espetáculo será no Teatro Sesc Centro, no dia 31 de outubro, às 20 horas. A entrada é franca a todos. E vocês vão amar. Palavra de mulher. Palavra de mulher. Palavra de mulher.